Ensina-nos a contar os nossos dias para que o nosso coração alcance sabedoria. A bem da verdade, eu só tenho o hoje, o ontem se foi para sempre. Não existe garantia alguma de que estarei aqui amanhã. Portanto, na realidade, estou preso a um conceito que condensa tempo e espaço, exclusivamente em um dia. Posso escolher, ou sigo preocupado caminho afora, ou me deleito e regozijo nesse intervalo de tempo cedido por meu pai, Philip Keller.